Fala galera rubro-negra, sejam bem-vindos ao canal Esporte Recife e a Notícia. Vamos para mais uma notícia do Leão, mas antes, não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, e deixar o seu like, e comentário. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola nos bastidores do maior do Nordeste. Depois de empatar com o Avaí em Santa Catarina em 2-2 e ver o Vitória vencer o Tombense por 1-0 na última sexta-feira, abrindo uma diferença de 4 pontos na classificação, o Sport passou o sábado de olho nos jogos complementares da rodada, que poderiam alterar a configuração do G4 da Série B, e foi exatamente o que aconteceu. Jogando em casa, o time do Juventude venceu um confronto direto contra o Criciúma pelo placar de 1-0 e chegou à terceira posição na tabela, somando 53 pontos, um a menos que o Sport. O Guarani também possui a mesma pontuação, após vencer o confronto direto contra o Novo Horizontino. A equipe comandada pelo técnico Eduardo Batista até saiu na frente no placar, colocando o Sport na terceira posição no critério de desempate. No entanto, o Bugre virou o jogo e assegurou a quarta posição na Série B. Com esses resultados, o Sport mantém uma diferença de 3 pontos para o quinto colocado, que agora é o Novo Horizontino, com 51 pontos. Agora, o Leão aguarda com expectativa a próxima rodada, na esperança de aumentar essa diferença. Isso porque o Sport enfrentará a Ponte Preta, atual 15ª colocada com 33 pontos e ainda em risco de rebaixamento. A equipe paulista vem de uma derrota para o Lanterna ABC, por 2-0. O Leão e a Macaca se enfrentarão na Ilha do Retiro, no próximo dia 9, segunda-feira, às 20 horas. Vale ressaltar que a partida encerrará a 31ª rodada, portanto, o Leão entrará em campo ciente dos resultados dos adversários na disputa pelo acesso. E aí, torcedor rubro-negro, você está confiante na conquista do acesso pelo time rubro-negro? Deixe sua opinião nos comentários, pois ela é muito importante para nosso trabalho. E não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, deixar o like e compartilhar o vídeo. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo o que rola de importante nos bastidores do maior do Nordeste. Pelo Esporte Tudo. Até a próxima!